A urna está vai para acessório de Simon Cullian. Ah, me mostrou bolso algum acessório que o Sater Store tem para oferecer para iPad 2 e iPad 3rd Generation, o qual me tem aqui um keyboard case marca Logitech. Esse aqui pode charge via PS USB connection e te conectar com o iPad via Bluetooth. Maneira de pôr WAC, vou pôr o iPad drumming ou para na eclip. A parte dessa aqui vou usar o keyboard como protective case. O built-in speaker de iPad não é muito grande, mas Logitech tem outra solução para o saque, speaker. Você tem o speaker na clip no iPad e conectar o 3.5mm audio cable. Você tem um mejor sonido para você ver vídeos, escutar cantiga ou um juego. Caminha para casa largo e muito na comissão se facioso de auto? Well, grifo a bem com o cinema seat, caminha para hinque o iPad a bem e pegue o saque no bolso de auto. Assim, esta senta para trás por desfrutar de vídeo sem nenhum molester. Esse aqui é somente taste de lo que Sater Store tem para oferecer. Nós temos mais acessórios para Acer, Samsung tablets e iPads. Passa a visitar-nos e ver o que nós temos em stock.